Standing in the light. Hello guys, welcome to another video about Need for Speed World. Today I'm talking about for the car. The car. What's the car today? Okay, let's go. Oh shit, the Facebook. Sorry. Beep. I like the music. Yes, I like. And I like Z10. Okay. What's the problem? The loading. What's the problem with the loading? Oh shit! Come on! I cut the part. Okay! Okay, I changed my car for the Audi A1 or Audi RS4. I don't know. Or Miura. Audi RS4. Okay, Audi RS4. Tá, galera, eu vou falar em português agora pra vocês me entenderem. E os gringos aí vão ficar com raiva porque eu não tô falando inglês. Meu inglês é meio João Santana, mas vocês entenderam muito bem o que eu quis falar. Hoje eu vou falar sobre o Audi RS4. O Audi, o carro mais polêmico da Need for Speed hoje. Tô zoando, o carro mais polêmico da Need for Speed hoje é o sei lá, cara. Tô zoando. É, o Audi RS4 é um carro que muita gente não gosta pelo fato de ele ser pesado. Mas graças à introdução do Drag Classe C pro jogo, ele teve uma utilidade. Por quê? Ele tem um nitro muito, muito forte, diferente dos outros Audis. O Audi R8 V10 até tem que ter um nitro satisfatório, ele até tem. Mas o Audi RS4, ele é muito pesado e não serve para corridas de curvas, que o jogo, todo mundo sabe que Need for Speed hoje é infestado de pista de curva. Mas o Audi RS4 é muito pesado, então não pode ser usado. Então o nitro não tem nada a ver. Se o carro é ruim de curva, o nitro não adianta, né? É isso que eu sempre falo. Não adianta ter nitro forte e as outras não ter outras qualidades. É por isso que o Zetani, ele tem aceleração forte, curva boa, tudo nos conformes, nitro adequado, tem tudo lá e eu gosto do Zetani, é por isso aí. Vambora. E o GT500 é muito bom de curva e blá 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 blá. Vamos lá, aqui correndo a Gridlock Drag. I search for the multiplayer. Oh, they're fast. Oh, Facebook. Sorry. Olha, eu não falei, eu falei isso pra vocês. O Audi RS4 é o melhor carro classe C. Não tem jeito. De drag, eu esqueci. E todo mundo usa ele no drag. Então você, a questão aqui é você ser um bom piloto, né, cara? Ó, o cara fez a pintura do Pro Street. Da hora, gostei, I like. O negócio aqui é você trocar as marchas certinhas, né? Então, come on, let's move out. Let's go to loading. Okay, let's go for the start. Ready? 3, 2, 1, go! E eu larguei sem a porcaria da largada. Eita, ai, eu esqueci a queixa de carro. Ai, e agora pra frente, esquece as marchas. Tá, eu tô fazendo burrice. E olha isso, cara. Toma. Tá, olha isso. 5 segundos. 5 segundos de vantagem. 5 prontos. É, até que eu mereci, né? Pela burrice que eu fiz aqui. Eu ainda tô me acostumando com double shift. Eu não sou nada bom com double shift.
Acho que eu dou bem com a. Ah, tô zoando, eu sou horrível com o double shift. Eu tô treinando aí, o João tá me ensinando, mesmo assim eu não tô conseguindo. Eu tô tentando entrar na casa dos 10 segundos com a minha Lamborghini Murciélago da Teco, né? Que vocês conhecem, eu acho que eu já apresentei ela aqui pra vocês no canal. Drift Club, o que é que tem? O cara tá no drag, velho. O cara é de drag, o cara enche. Olha lá, tem o capô, do capô tá certo, cara, porque essa aí é a equipe de drag do Pro Street. Eu queria essas pinturas do Pro Street, na boa. Mas Drift Club, what the fuck? What's the problem, velho? Hamashi? Hanamashi? Ok. Pre-shift igual. What break top speed? Eu nem como escrevo por causa que meu escrito é horrível. 3, 2, 1, go! Ai! Aí eu esqueço, a primeira marcha do Audi RS4 é muito boa. É muito. Coisa. Eu esqueço desse tráfego. Pam pam param pam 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 pam. Vai, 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 não deu pra passar. Ih, como é que aquele cara foi parar lá em primeiro? Ô, louco. 308. Furious? The car. Your top speed is 308. Oh, man. Caraca, maluco. Ah, as corridas no drag são tensas, velho. O carro chega a uma velocidade absurda. Mamma mia. Enquanto eu só tenho isso aqui, cara. Olha isso, minhas marchas. As coisas. Ô, louco. Não, não. 80.89. 80.89. On the Porsche 700 GT 290 11. It's impossible, man. 996. The 997 is the best cl of class. You, and the, I don't know. Let's go. Let's move out. Eu acho que alguém tá errando as marchas. As marchas. Ai, ai! Vou usar a mãe! Tá caramba, tá em mim! Tô errando tudo aqui, velho. Velho! Ah, ainda tô em segunda. Não, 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 não. Segundo, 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 segundo. 6-10, 6-10, 6-10, 6-10, 6-10, meu cara. Tá, parei. O aro 21 aqui de leves, eu não vou usar. Eu não vou usar isso aqui. Sabe o que eu tô falando? Ah, eu tô entendendo o que eles estão falando, mas. Oh, o S13, cara. Foi o S13 que tava me alcançando. Ah, tá. Eu esqueci. Ele é muito bom no drag. Ai, não, não. Duração de nitro. O cara parecia ser noob. Por quê? Oh my fucking god. Oh. See the car. See the car. Oh, man. This is very sucky car. Sorry, 246. Nitro, enquanto é nitro, não sei, cara. What the fuck? Ele chegou a 403 km por hora com o 996. Oh, man. Ok. Let's go for the finish race. And I finish the video. Three, two, one, go! E eu erro a primeira marcha. Congratulations, Eagle.
I don't like the truck. Yes. Foi mal pra eu ficar calado. Eu tava concentrado demais. Okay, guys. Thank you for the see my video. Okay, and I thank you for the view. I don't know. Like the video in the. Não sei, cara, dá like aí no vídeo. Dá like no vídeo, não esquece de deixar o favorito aí também, se quiser. E o dislike se não gostou do vídeo, mas fale porque não gostou, claro. E eu dou umas notas aqui pra esse carro. Há muito tempo eu não faço uma análise desses carros, porque não tá valendo a pena. E eu vou fazer aqui, vamos ver. 9 de aceleração, 9 de nitro. Não tô zoando, não sei. Os nitros do drag não dá pra fazer uma coisa. Depois eu faço aí, ajeito. Dou uma nota, dou testando os outros carros e vejo qual é mais ou menos, beleza? E se é novo, não se esquece de se inscrever pra ter as suas views aí no canal, o seu vídeo aí. Subscribe, please. Ok, thank you. Vamos para a corrida final, só pra de teste aqui, né? Pra ver se eu melhoro isso aqui, porque eu sou uma merda. Caminhão, dessa vez não. Olha, eu tô em primeiro, velho. Tô em primeiro, velho. Ó, velho, tô em primeiro. Falou, galera. Ele não foi crescer. Por que tinha esse... Por que esse carro tá parado aqui? What the fuck? Beleza.